Bem. Não ficou nada, ele apita do jeito, da forma que ele entende ser correto, e nós respeitamos, entendemos que ele fez a arbitragem normal dele, tranquila, a qualidade para vencer o jogo teve o Atlético Mineiro, e fez os gols e fez a diferença. Nós fizemos uma grande partida, estamos dentro daquela margem que nós traçamos desde o início. E não é por termos perdido hoje, porque nós temos 7 pontos e estamos com uma possibilidade muito boa de classificação. Temos 2 jogos em casa, quer dizer, nós já jogamos 3 fora. Então, a gente tem que pensar um pouco. E é jogo de equipes que têm qualidade muito grande, como nós, e como o Atlético Mineiro. Felipão, claro que não é desculpa, mas jogar num gramado desse é até um pecado, né? Não é desculpa nem para nós, nem para o Atlético. Isso aí, quem tem que ver é a Conmebol. Se eles entendem que deram permissão para isso, eles exigem até o colete que fique no quando é substituído, mas o gramado, isso aí são coisas que acontecem, é do futebol brasileiro, é do futebol sul-americano, e a gente tem que dançar conforme a música. Felipão, pela primeira vez nessa temporada, o time tem 2 derrotas seguidas. A condição no grupo, excelente, possivelmente vai continuar como líder, mas como é que se trabalhar esse momento, já que até agora o aproveitamento era praticamente superior a 80%? A torcida do Atlético Paranaense tem que entender que nós temos um time muito bom, mas nós não somos os melhores da América do Sul.
Nós vivemos uma situação razoável em todos os sentidos e a gente sabe que tem equipes com condições melhores. E nós podemos perder uma ou duas, mas aquele objetivo de classificação, se nós tivéssemos iniciado o campeonato hoje e estivéssemos jogando 3 jogos fora e 2 em casa, os 2 finais e tivéssemos 7 pontos, era maravilhoso. Então, não pode ninguém sair daqui de cabeça baixa, nem nada, e tem que pensar em fazer todo o possível para ter todas as condições para o jogo do Grêmio, que é o que interessa agora para nós. O Atlético sofreu esses 2 gols e a virada. Bom, primeiro a gente entrou com proposta de jogo, né, que foi determinado pelo treinador. A gente procurou fazer o possível, né, dentro do que foi pedido. Primeiro tempo conseguimos, né, neutralizar alguma jogada deles, né, mas algumas vezes a gente defendia tanto, às vezes faltava um pouco de perna para poder sair de trás, para poder ter alguma jogada, mas faz parte. Tem jogos que tem que superar mesmo, tem que saber sofrer, né? Segundo tempo a gente voltou, ainda conseguiu fazer um gol com o Alex, um gol importante, só que aí o time deles também se atirou mais ainda, né, que a gente acaba ficando muito exposto, porque o time deles vem com 5-6 à frente, né, a gente acaba, às vezes os encaixes acabam não dando certo, mas enfim, a gente tentou fazer o que pediu, né, o nosso time daqui sai com aquela tristeza da derrota, mas como eu falei, a gente fez valer a pena no início da Libertadores, né, a gente tem essa gordura, temos 2 jogos dentro da nossa casa, né, depende de todo o resultado hoje, a gente só necessita de uma vitória para poder se classificar, então... Como falei, é todo mundo confiando no trabalho de todo mundo, nada de desconfiança, é cabeça erguida, voltar para nossa casa, trabalhar muito, né, concentrar bastante e fazer o nosso dever de casa. Thiago, queria que você falasse um pouquinho do confronto pessoal teu com o Hulk, que já veio em alguns jogos, né, a Copa do Brasil ano passado, esse ano teve também. Como que é marcar ele? Perguntei para ele também, falou que você é um cara que ele admira muito, porque você joga leal, joga limpo. Como que é esse confronto? Vocês reclamam um do outro durante o jogo inteiro, mas como que é esse confronto pessoal? Bom, na verdade eu gosto, né, quando tem esse confronto, né? Inclusive a gente jogou alguns dias atrás, né? Teve aquela jogada lá que o pessoal ainda me mandando mensagem, falando. Só que ali, determinado momento do jogo, você não pode fazer uma foto, né? Porque já estava com a menos, né? Perdendo de 1-0. E tipo, a gente tinha um jogo na Libertadores na quinta-feira. Imagina o nosso time com 9, né? O desgaste que chegar na quinta-feira. Então, eu poderia ter feito a foto, tomado cartão, né? Mas tem hora que você tem que pensar mais à frente, né? E hoje foi um duelo legal, né? O Hulk é um cara que todo o tempo procura o contato, né? Às vezes ele até se joga um pouco ali para poder forçar a falta e tudo, mas faz parte, é um cara leal, um cara que tá o tempo todo falando ali, então não tenho motivo de reclamar dele, né? Espero jogar contra ele mais vezes, porque a tensão fica redobrada, isso é bom pro jogador, né? Só desejo sucesso mais ainda para ele aí, que seja feliz, que Deus abençoe, que todos os confrontos seja assim muito leal. Thiago, o Atlético